E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje eu lhes trago uma abertura brasileira. Para quem não conhece, existe uma abertura que se chama abertura Trompowski, que é caracterizada pelos lances peão em D4, cavalo em F6 e o bispo de cara indo ameaçar o cavalo na casa de G5. E essa é uma abertura que foi criada por ninguém mais, ninguém menos do que Otávio Figueiras Trompowski, que foi um jogador brasileiro que abalou o mundo com essa linha que praticamente ninguém tinha jogado antes, né? Ela obviamente já havia sido jogado, no entanto, não era uma linha levada a séria. E ele levou a teoria para o alto nível de jogo. Qual que é a ideia? Né? A ideia é clara: você está ameaçando tomar o cavalo e dobrar os peões do jogador de pretas. Se ele deixar, é justamente o que você vai fazer. Então, se ele joga H6, D5, C5, qualquer lance que permita a dobra dos peões, você vai tomar o cavalo, vai dobrar os peões e não tem problema você estar entregando o bispo por cavalo, porque você vai montar uma cadeia de peões em casas escuras. Então, aquele bispo era o bispo mau de qualquer forma. E o plano de jogo das brancas daqui em diante é muito, muito, muito simples. Portanto, essa abertura é perfeita para o jogador iniciante. A ideia para o jogador de brancas aqui é clara: você tem essa estrutura de sistema London e ideias de roque longo e ataque na ala do rei. Então, geralmente, o seu bispo fica na casa de D3, ameaçando aqui o rei do adversário, caso ele faça o roque. Eu recomendo que você jogue lances para preparar um roque longo. Então, ao invés de colocar, por exemplo, o cavalo em F, eu recomendo você logo tirar a dama e já começar a correr o peão de H. Então, por exemplo, o adversário joga aqui o lance mais comum, é C6, cavalo em E2, cavalo D7, e você já joga o H4. Inicia uma avalanche de peões para tentar abrir o rei do seu adversário e atacá-lo. Pode parecer que esse tipo de ataque, né, esse tipo de força bruta a partir da abertura, não funcionaria, mas isso é perfeitamente razoável e o engine gosta da posição das brancas aqui. O plano de jogo é muito simples e é justamente isso que eu amo sobre essa abertura. O que que você vai fazer? Cavalo D2, roque longo, G4, H5, H6, né? Estoura tudo e joga. Praticamente não tem teoria nas linhas onde o adversário permite que você tome o cavalo e dobre os peões. Mas eu vou preparar vocês para algumas possibilidades, porque existem dois lances que são extremamente populares aqui no Lichess, pessoalmente, né? Eu imagino que no chess.com as estatísticas sejam semelhantes, que são os lances E6, para não deixar você tomar o cavalo dobrando peões, e o outro lance que é muito popular é o lance cavalo em E4, que na realidade é o melhor lance do jogador de pretas, é a linha principal quando isso é jogado por mestres, e a gente vai fazer alguma preparação aqui, tá? Caso o adversário jogue E6, esse lance, na realidade, apesar de ser o lance mais popular de longe, não é um lance muito legal, porque ele abre mão completamente do centro do tabuleiro, permitindo que o jogador de brancas jogue E4 e posteriormente chute o cavalo com E5, né? Então, segue bispo em E7, geralmente lidando com a cravada, você pode chutar o cavalo. O cavalo geralmente vai para a casa de D5, né, a casa que mais faz sentido para o cavalo negro. Ele também poderia vir para E4 e a sua resposta vai ser muito similar, né? Mas a ideia aqui para as brancas, surpreendentemente, não é a troca de bispos. Apesar desse ser o seu bispo mau, bispo por E7, né, é um lance perfeitamente ok, você pode jogar esse lance. Existe uma ideia do jogador de brancas aqui, que é uma ideia muito legal posicionalmente, caso você tenha o conhecimento do que é um cavalo dominado, que é você voltar o bispo para a casa de D2, onde ele domina qualquer salto de cavalo, né? Então, ó, o bispo está completamente dominando o cavalo, e aqui você prepara para ganhar uma parcela ainda maior do centro do tabuleiro e gerar um ataque estrondoso de ala do rei com dama em G4, questionando essa estrutura de defesa francesa do seu oponente. Então, digamos, o adversário joga peão em C5, eu recomendo que você chute o cavalo e depois que o cavalo sair, né, aqui ele só tem a casa de G6 mesmo, C7 ele teoricamente também tem, mas é pior, né, menos centralizado. Você joga o lance dama em G4, fazendo algumas perguntas para o oponente. Olha, você claramente tem problemas aqui, porque o jogador de pretas está com falta de espaço na ala do rei.
Cadê a resposta direta ao fato de que tá com a dama ameaçando ao peão de G7, né? Claramente, voltar o bispo não é uma opção muito agradável, porque senão cai o peão de C5, certo? Então isso daqui já é uma posição bem inferior para o jogador de pretas. Rei em F8 é meio triste, porque perde o roque, apesar de ser um dos melhores lances que ele teria na posição de uma maneira ou de outra. Roque, nem pensar, né? Se o adversário simplesmente vai lá e faz o roque, bispo em H6 e o ataque das brancas chega excepcionalmente rápido. Imediatamente ganhamos material, porque a única defesa sensata é G6 e você pode tomar a torre. Imediatamente ganhar qualidade, posteriormente o jogo. Se ele joga G6 agora, beleza, ele acaba gerando problemas posicionais de longo prazo. Olha, todos os peões estão em casas claras, por consequência, as casas escuras estão enfraquecidas, então ele fica numa posição aqui parecendo um queijo suíço. Agora você simplesmente resolve essa tensão e desenvolve as suas peças com muita tranquilidade. A posição definitivamente é mais agradável às brancas do que ao jogador de pretas de maneira muito rápida, tá? Isso é se o adversário jogar o E6 e depois o bispo em E7. Outra linha que vale bastante a pena a gente comentar é caso o adversário não jogue bispo em E7, mas sim joga o segundo lance, que é bem popular também, que é o H6 incomodando o bispo. Bem, você cravou o cavalo, você não quer perder tempo, você não quer perder o peão de E4, então nesse caso é interessante que você tome o cavalo, mesmo que não dobre os peões do seu adversário. Qual que é o objetivo disso daqui, né? É só uma linha inferior, você está entregando o bispo por cavalo? Não, você força o oponente nessa estrutura de defesa francesa e ele tira a dama muito cedo. Essa dama, posteriormente, vai poder, às vezes, ser atacada com um peão em E5, né? Ela pode perder tempo. É um erro do seu adversário acabar trazendo a dama para o jogo tão cedo, bem como há um leve enfraquecimento na casa de C7. Nesse caso, existem algumas linhas, né? A posição está bem livre para você jogar o que você quiser, mas eu recomendo C3, porque você deixa a sua cadeia de peões muito bem estabelecida, prepara no futuro, por exemplo, um E5 com tempo na dama. Se o oponente, na realidade, acabar prendendo a própria dama com bispo em E7, que é um erro até que bem comum, o E5 ele vira uma ameaça real. Então você pode jogar bispo em D3 para tirar a casa de G6 da dama e depois do roque, por exemplo, o simples E5 vai forçar o adversário a colocar a dama em G5, onde ela perde ainda mais tempo depois de cavalo em F3. Você está pensando, opa, mas aqui você não está pendurando o peão de G2? Tá, mas é de propósito. Dama por G2 acaba caindo em torre G1 e olha o tamanho do ataque que o jogador de brancas tem contra o rei das negras. Essa posição aqui já é avaliada muito melhor para o jogador de brancas, né? É 1.8 pontos de vantagem de acordo com Stockfish. No entanto, você pode ser mais ganancioso. Você pode jogar o lance capcioso aqui, ó, que já tira a casa de G5, cavalo em F3, para poder prender a dama quando você joga o E5. Você dá a oportunidade do adversário jogar G6, criando uma casa para o recuo da dama quando você jogar o E5, mas a maior parte dos jogadores aqui talvez não veja, né? Então, por exemplo, um D5 gera o E5 e você ganhou a dama e posteriormente o jogo. Eu não recomendo jogar para golpe, né? Eu acho que nessa posição o simples E5 forçando dama G5 e cavalo em F3 é uma alternativa melhor, porque são bons lances independente do adversário cair ou não cair, né? Mas, de qualquer forma, existe a armadilha para a gente falar. Por último, vamos comentar de outro lance, que é o cavalo em E4, e essa é a linha principal. A ideia aqui é que o jogador de pretas acaba movendo o cavalo duas vezes na abertura, e você vai acabar movendo o seu bispo duas vezes na abertura mesmo, para sair desse ataque. Então você pode jogar o simples bispo em F4, e muitas vezes nós vamos cair em posições muito similares ao que se vê em um sistema London, exceto que você acaba ficando uns lances à frente no sistema London, porque você ataca esse cavalo. Então, por exemplo, o adversário aqui segue com D5, você segue com E3, que são ambos lances do sistema London tradicionais. Digamos que o oponente siga com algo como C5, e aqui eu recomendo que você jogue cavalo em D2 para poder tirar o cavalo daqui.
Se o cavalo volta para o adversário não ficar com peões dobrados, que é muito tradicional, ou se o adversário toma o seu cavalo, são três tempos que ele perde, né? Um para voltar, ele acaba ficando com três tempos, e outro, ele moveu esse cavalo duas vezes e agora ele vai trocar? Beleza, você está bem à frente em desenvolvimento e tem uma posição de London melhorada. Tem outra linha aqui também que eu acho bem legal, e é uma linha que o Fear já jogou em partidas, né? O grande mestre Alexandre Fear, ele jogou H4 aqui, que é bem interessante, né? O Engine não acha a linha mais forte, mas ela é uma linha bem complexa, que você pode ganhar muito rápido. O adversário tende a tomar o bispo aqui, você fica com peões dobrados, e a ideia é que você tenha uma torre super ativa em troca desses peões dobrados e você gera algumas ideias, temas de sacrifício do peão. Então, por exemplo, se ele vai atrás do peão de cara com a dama, existe um tema de sacrifício do peão em G6. Claro, a posição fica boa se você simplesmente defender o peão e jogar para roque longo, né? Porque a torre já tá aberta, então você pode só defender o seu peão, cavalo em C3, dama D2, roque longo, é muito facinho de jogar, mas você pode sacrificar o peão em G6. E qual que é o objetivo do sacrifício? O objetivo é expor o rei do seu adversário e gerar fraquezas. Esse ataque não é tão claro quando você o vê pela primeira vez, mas você vai ver o quão facilmente o jogador de brancas desenvolve isso, né? A ideia é clara, ele tem que tomar com o peão de F para não perder a torre, existe uma cravada. E ele tem que tomar porque senão cai o peão de H7, ele não pode só ignorar que tá aqui. Ele tem que jogar F por G6, e a princípio você sacrificou um peão para nada, mas você gera várias fraquezas na posição do adversário, porque ele não pode rocar curto. E agora a coluna F está aberta. Ele não deve e não pode rocar curto por conta da pressão que a sua torre estabelece na posição dele. E agora você tem acesso ao rei e você tem temas de sacrifício de bispo em G6 por conta da cravada. Então a maneira mais correta de jogar é peão em E3, geralmente os adversários seguem com um desenvolvimento rápido e seguro e você joga bispo em D3 já ameaçando ganhar o peão. E o oponente não tem como segurar o peão, olha que lindo, né? Se ele jogar G5, cai o peão de H7, então não dá para segurar o peão. Parece que tem uma refutação muito simples, que é o roque, mas o roque acaba caindo num ataque muito bonito, fulminante, torre por H7. Nossa, esse lance é um espetáculo. A ideia é que o adversário claramente não deve tomar a torre porque há uma cravada aqui. E aí a dama infiltra e você tem um ataque que pode facilmente resultar em xeque-mate com a infiltração de dama, né? Então é bem capciosa essa linha. É bem difícil do adversário jogar contra. Eu recomendo bastante o G6 nessa posição, ao invés de simplesmente jogar o cavalo em F, desenvolver normalmente, né? Qual que seria a ideia, então, para o adversário, quando ele toma o peão? É impedir o sacrifício temático em G6, jogando o G6 ele mesmo, que leva à nossa linha principal, onde você vai jogar exatamente da mesma maneira. Peão em E3, para você poder desenvolver o bispo, e o desenvolvimento, ele geralmente vai levar a ideias de roque longo, certo? O adversário geralmente fianqueta, faz o roque, e você tem a ideia de trazer a dama para o ataque através da coluna H. Então, por exemplo, bispo em D3 aqui é um lance bem sensato, o oponente costuma fazer o roque aqui na posição e você já joga logo dama G4 para jogar dama em H4. D5 com tempo na dama, dama em H4 e você tem uma posição onde a maior força da sua posição é a clareza dos planos que você tem aqui. É muito claro o que você quer fazer, o que é que você está jogando e, por consequência, encontrar os melhores lances acaba sendo uma coisa fácil, automática, né? E você acaba não precisando decorar muita teoria. Essa posição, o Engine diz que é mais ou menos igual, o jogador de preta segura com H5, peão toma um passant e bispo em F6, mas ainda assim eu prefiro estar de brancas aqui do que de pretas com toda certeza. Bem, pessoal, o objetivo é ser curto, dinâmico, porque não tem teoria, o foco desse vídeo realmente é trazer para iniciantes. Se você gostou, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal para mais vídeos como esse. Um abraço e até a próxima!